dia. Vamos iniciar o culto de hoje com a leitura bíblica do livro de Salmos 118, versículo 1, 2, 14 e 17. Salmos 118, 1, 2, 14 e 17. Rendei graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua misericórdia dura para sempre. Diga, pois, Israel, sim, a sua misericórdia dura para sempre. Versículo 14. O Senhor é a minha força e o meu cântico, porque Ele me salvou. E o 17. Não morrerei, antes viverei e contarei as obras do Senhor. Bem-vindos a mais um domingo que a gente está aqui transmitindo o culto para vocês. Hoje é um dia especial, no Brasil a gente comemora o Dia das Mães, então parabéns a todas as mães que estão assistindo. Um dia especial para as mães, e os pais ainda têm a chance de, se não se esqueceram hoje, no final de semana que vem aqui na Suécia a gente comemora também, então ainda tem chance de preparar alguma coisa especial. É isso, a gente vai... Vamos fazer uma oração para começar e a gente vai continuar com uma leitura, com uma música que chama Teu Povo. Senhor Deus, eu oro a Ti, Senhor Pai, Te agradeço pelo dia de hoje, por podermos estarmos aqui na Tua presença, aprendendo da Sua Palavra, escutando da Sua Palavra. Senhor Deus, abençoa o Yu e a Ivani, que estão aqui também, Senhor Deus, preparando o Teu culto. Que o Senhor abençoe Ivani para trazer a palavra, Senhor Pai, usa o Senhor Deus e traga a mensagem, Senhor Deus, que o Senhor quer falar aos nossos corações. Abençoa todas as mães, Senhor, que hoje comemoramos o seu dia e que o Senhor esteja com cada pessoa, com cada família que esteja assistindo esse culto, ó Deus. Eu peço em nome do Senhor Jesus Cristo, amém, Senhor Deus. E agora sim vamos cantar a música Teu Povo, que é um salmo, né, Ivani? Esse não é o salmo. Esse não é o salmo. Não, é o outro. Nem de graça que eu sou. Pois é santo,
A mesa. Espera aí que eu vou virar a câmera. Veja só. A outra vez que nós tivemos Santa Ceia, eu falei do pão. Hoje eu pensei que ia falar da outra coisa que está aqui na mesa, que também é muito importante, que é o vinho. Está aqui embaixo. O vinho vem da uva. E, por acaso, nós temos um montão de uva aqui, que a pastora Ivani arrumou para hoje. E o que, que é o significado do vinho? Por que, que nós temos vinho aqui? Bom, vinho é uma das bebidas mais velhas que existe. Eu acho que o povo tem feito vinho durante milhares de anos. Tanto tempo que nós temos feito pão, nós temos feito vinho. E na Bíblia tem várias referências ao vinho e uva. Tinha um homem que se chamava Noé. E Noé, ele construiu um barco grande. E onde ele e a sua família, filho e todos lá, com animais, ficaram boiando durante 40 dias, quando o mundo estava inundado de água. Mas, quando a água tinha desaparecido e eles poderiam sair do barco, a primeira coisa que ele fez foi de plantar vinho. Ou plantar uva, para fazer vinho. E na Bíblia também tem uma outra... O primeiro milagre de Jesus foi quando ele foi para um casamento, uma grande festa, e de repente acabou a bebida. Não tinha mais para o povo beber. Eles ficaram desesperados. E Jesus, ele pegou água e transformou em vinho. Foi o primeiro milagre de Jesus. Então, o vinho tem um significado muito importante para nós. Representa a bênção de Deus, representa vida e também representa riqueza, prosperidade, todas as coisas boas. É por isso também que nós temos vinho aqui na mesa. E para nós representa também o sacrifício que Jesus fez para nós na Páscoa. E nós também podemos, assim como o vinho, ser uma bênção para as outras pessoas, principalmente agora, né? Nós podemos consolar as pessoas tristes. E só o fato que vocês, crianças, existem, dão esperança para nós. As suas brincadeiras, as piadas, e o seu jeito de ser. Então, nós estamos muito felizes que vocês estão aqui e que estão aqui conosco. E agora, vamos orar a nossa oração. E talvez alguém pergunta, por que, que nós acendemos uma vela o tempo inteiro? Isso aqui é sueco, nós moramos num país escuro e nós gostamos de luz. E nós acendemos uma vela para nos lembrar que Jesus é a luz do mundo e que brilha para todos nós.
Mas quando nós acendemos agora, é para lembrar que Jesus tem um lugar muito especial para todas as crianças. Então nós vamos pensar nas crianças. Isso aqui é para nos lembrar de Heitor, da Lívia, Marina, Lucas, Alice, Ainhoa, quem mais? Vitória, naturalmente, e todas as outras crianças, Nicolas, e as crianças lá no Brasil, Sofia, Maria Fernanda, Isabela, Maria Luísa, Eloá, e Kaique. Todas as crianças, não sei se eu me lembrei de todas. E vamos orar a nossa oração agora, que é em sueco, quer dizer: querido Pai do céu, obrigado que eu estou vivo. Me ajude a viver verdadeiramente, fazer o que tu queres. Nos ensina aqui na terra gostar de um ao outro e nos deixe ter um futuro protegido da tua mão. Amém. Kjære far i himmelen, tack att jag finns till. Hjälp mig leva riktigt, göra det du vill. Lär oss här på jorden, tycka om varann. Låt oss få en framtid, skyddad av din hand. Amen. Tenha uma boa semana. E agora nós vamos cantar uma música que se chama Rendei Graças. E é a continuação, ou um resumo do que o Leandro já leu iniciando o culto. Então vamos lá.
Graças e paz, queridos. Vamos ficar em pé para a leitura da palavra. Hoje eu não tenho o texto escrito. Eu quero convidar você, a partir desse domingo, a pegar a sua Bíblia. Pegue a sua Bíblia, tá? Porque eu estive pensando, será que as crianças sabem o que é uma Bíblia? As suas crianças já viram uma Bíblia? Elas sabem que tem uma Bíblia em casa? Você tem uma Bíblia na sua casa? Nós perdemos o costume. Antigamente diziam que Bíblia era desodorante de crente, né? E hoje em dia, cadê a Bíblia? Não é? Vamos aprender a ler a Bíblia, queridos. Porque é importante também, não só porque... É importante porque nós aprendemos sobre Deus, sobre quem Ele é, o que Ele quer de nós, o que Ele quer que nós façamos e não façamos. E também é importante porque quando você ouve um pregador, ele pode mudar o que está escrito aqui. Ele pode interpretar mal o que está escrito aqui. Isso é um perigo para nós. Tá? Tem os falsos profetas. Como é que você vai saber se um pregador... Você que gosta de andar na internet olhando pregadores e ouvindo, como você sabe que essa pessoa está falando realmente a verdade? É muito importante que nós conheçamos a palavra do Senhor. Amém? Se você não tem uma Bíblia justamente agora, não precisa sair correndo para pegar, mas preste bem atenção. Abra bem os seus ouvidos que eu vou ler e você vai prestar atenção. Mas crie o hábito de ter a sua Bíblia com você, de abrir a Bíblia e de ler juntamente com o pregador. Eu vou ler Deuteronômio capítulo 11, versículos 1 e depois versículos de 13 a 32. Diz assim a palavra do Senhor: Amarás, pois, o Senhor teu Deus, e todos os dias guardarás os seus preceitos, os seus estatutos, e os seus juízos, e os seus mandamentos. Se diligentemente obedecerdes a meus mandamentos, que hoje vos ordeno, de amar o Senhor, vosso Deus, e o servir de todo o vosso coração e de toda a vossa alma, darei as chuvas da vossa terra a seu tempo, as primeiras e as últimas, para que recolhais o vosso cereal e o vosso vinho e o vosso azeite. Darei erva no vosso campo aos vossos gados, e comereis e vos fartareis. Guardai-vos, não suceda que o vosso coração se engane, e vos desvieis e sirvais a outros deuses, e vos prostreis perante eles. Que a ira do Senhor se acenda contra vós, e feche ele os céus, e não haja chuva, e a terra não dê a sua messe, e cedo sejais eliminados de toda a terra que o Senhor vos dá. Ponde, pois, estas minhas palavras no vosso coração e na vossa alma. Atai-as por um sinal na vossa mão, para que estejam por frontal entre os teus olhos. Ensinai-a aos vossos filhos, falando delas, assentando-se em vossa casa e andando pelo caminho e deitando-vos e levantando-vos. Escrevei-as nos umbrais de vossa casa e nas vossas portas, para que se multipliquem os vossos dias e os dias dos vossos filhos na terra que o Senhor, sob juramento, prometeu dar a seus pais, e sejam tão numerosos como os dias do céu acima da terra. Porque se diligentemente guardares todos estes mandamentos que vos ordeno para os guardares, amando o Senhor, vosso Deus, andando em todos os seus caminhos, e a ele vos achegades, o Senhor desapossará todas essas nações, e possuireis nações maiores e mais poderosas do que vós. Todo lugar que pisar a planta do vosso pé, desde o deserto até o mar ocidental, será vosso. Ninguém vos poderá resistir.
O Senhor vosso Deus porá sobre toda a terra, o Senhor vosso Deus porá sobre toda a terra que pisardes o vosso terror e o vosso temor, como já nos tem dito. Eis que hoje eu ponho diante de vós a bênção e a maldição. A bênção, quando cumprires os mandamentos do Senhor vosso Deus, que vos ordeno hoje. A maldição, se não cumprires os mandamentos do Senhor vosso Deus, mas vos desviardes dos caminhos do que hoje vos ordeno, para seguirdes outros deuses que não conhecestes. Quando, porém, o Senhor teu Deus te introduzir na terra para que vais para possuí-la, então pronunciarás a bênção sobre o nome de Gerizim e a maldição sobre o monte Ebal. Porventura não estão eles lá, em Jordão, na direção do pôr do sol, na terra dos cananeus, que habitam em Arabá, defronte de Gilgal e junto aos carvalhais de Moré? Pois ides passar o Jordão para entrardes e possuídes a terra que vos dá o Senhor vosso Deus, possuí-la eis e nela habitareis. Tende, pois, cuidado em cumprir todos os estatutos e os juízos que eu vos prescrevo. E também eu quero ler Isaías, em Isaías capítulo 55, o verso 6, 1 e o 6, 6, 7 e 6 a 13, é assim. A todos vós, os que tendes sede, vinde às águas, e vós, os que não tendes dinheiro, comprai e comei. Vinde e comprai sem dinheiro e sem preço vinho e leite. Nossa, eu estou com dificuldade para enxergar aqui. Buscai o Senhor enquanto se pode achar. Invocai-o enquanto está perto. Deixe o perverso o seu caminho, o iníquo os seus pensamentos. Converta-se ao Senhor, que se compadecerá dele, e volte para o nosso Deus, porque ele é rico em perdoar. Amém. Naturalmente, esse texto é um texto onde Deus está falando com Israel há muito tempo atrás, quando ele ia tirar Israel do Egito, estava tirando Israel do Egito, e Israel ia possuir então a terra prometida. E de fato, quando você lê a história, você vai perceber que exatamente o que está escrito aqui, Deus cumpriu. Mas também tem alguns detalhes nessa história, que é que quando Israel obedecia a Deus e estava na presença de Deus, tudo ia bem. Mas quando Israel pecava, tudo ia mal. Então o inimigo de Israel sempre vencia Israel, cada vez que Israel pecava. Mas o Senhor, ele colocou essas regras, esses mandamentos, essas ordenanças, justamente porque ele quer o bem de Israel. E hoje, meus queridos, essa palavra é para nós hoje, por quê? Porque nós, a terra que nós vamos possuir em primeiro lugar, naturalmente, é os céus, onde nós vamos morar com o Senhor, quando chegar o dia. Mas Deus não quer só nos dar uma bênção lá naquele dia. Ele quer nos abençoar hoje, aqui na terra. Esse versículo é muito interessante, o número 3 aqui do Deuteronômio, que ele diz: se diligentemente obedecerdes os mandamentos que hoje vos ordeno. Que mandamentos? Amar o Senhor vosso Deus e servi-lo de todo o vosso coração e de toda a vossa alma. Deus não está pedindo nada que seja tão difícil para nós. E sabe por que ele quer que nós façamos isso de todo o nosso coração, de toda a nossa alma? Porque é muito fácil para nós deixarmos que outras coisas tomem o lugar de Deus na nossa vida. Nosso trabalho, nosso marido ou a esposa, os filhos, sei lá, alguma diversão, algum hobby, seja lá o que for que toma o lugar do Senhor na nossa vida. Buscar o Senhor diligentemente. Diligência significa, olha só, na língua portuguesa, eu procurei no dicionário, diz assim:
indica principalmente cuidado, aplicação, zelo, rapidez e prontidão em realizar algo. Pode indicar também uma investigação minuciosa. Então, cuidado aplicado na execução de uma tarefa. Urgência e presteza em fazer alguma coisa. É assim que o Senhor quer que nós busquemos a Ele. Porque se o Senhor, querido, estiver em primeiro lugar na nossa vida, todas as outras coisas vão estar no lugar. É por isso que, em outro lugar, a Bíblia diz: não andeis ansiosos pelo que vão vestir ou comer, ou com que, onde você vai morar, porque quando você busca o Senhor, a resposta é que você vai ter o que comer, que você vai ter o que vestir, porque o Senhor é fiel e Ele zela pela sua palavra para cumprir. Eu acho que o problema maior não é que Deus não responde às nossas orações, ou que Deus não responde, não nos dá aquilo que nós queremos. Somos nós que não colocamos Deus no lugar devido nas nossas vidas. E Deus quer, Ele quer tanto estar perto de nós. Olha só o que diz no versículo 22. Porque se diligentemente guardardes todos estes mandamentos que vos ordeno para os guardardes, amando o Senhor Deus, vosso Deus, andando em todos os seus caminhos, e a Ele vos achegardes. Deus, Ele fez tudo o que Ele podia. Ele desceu aqui, Ele se fez homem, Ele se fez carne, morreu na cruz para se achegar a nós. Mas Ele também quer que nós nos acheguemos a Ele. Talvez você pense assim: ah, mas eu não tenho tempo, eu tenho que trabalhar tanto. Mas veja bem, o que você faz quando você primeiro abre os seus olhos? Cada manhã. Porque, queridos, aquele outro verso que diz: aonde estiver o teu tesouro, ali também estará o teu coração. Olha bem para você mesmo, para sua vida, para o que você faz no seu dia a dia. Onde está Deus na sua vida? O que é que está tomando, talvez, o lugar de Deus na sua vida? Porque o que é que você faz, a primeira coisa, quando você acorda? Você se lembra de Deus, você ora, ou você faz alguma outra coisa, eu não sei que coisa, mas... E também não importa se você, quando você já acorda, quando você não acorda, mas o que é interessante de buscar Deus, de quando é que você busca a Deus durante o seu dia? Porque, naturalmente, tudo que nós fazemos, em primeiro lugar, são as coisas que são mais importantes para nós. Tudo que nós fazemos, que nós não podemos deixar de fazer durante o dia, são as coisas que são importantes para nós. Onde está Deus no seu dia a dia? Quando é que você busca o Senhor diligentemente? Porque, queridos, não adianta nós só falarmos com a boca, não é verdade? Se alguém disser: eu te amo, mas as atitudes não mostram o seu amor, então o que significa isso? Nós mesmos teríamos dificuldade de aceitar um amor que só fala, mas não age. O que o Senhor quer, querido, é que nós o coloquemos em primeiro lugar nas nossas vidas. Não pode ser o marido, não pode ser o filho, não pode ser a comida, não pode ser o trabalho, não pode ser nada, nenhuma outra coisa em primeiro lugar nas nossas vidas. Porque quando nós buscamos diligentemente o Senhor, então todas as outras coisas vão estar no seu lugar. Eu não sei se nós, cristãos de hoje, estamos tão sonolentos, não é? Dormindo, distraídos, que nós não temos tempo para buscar a Deus, nós não temos tempo para meditar na palavra, nós não temos tempo para cantar uma música, um louvor ao Senhor durante o dia, nós não temos nem tempo para ir à igreja, talvez. E principalmente nesses dias agora, quando nós temos feito cultos online, e aí fica fácil, porque eu posso ver outra hora, eu não preciso me levantar cedo para ver o culto, eu não preciso estar lá, eu não preciso participar, porque eu posso ver outra hora, e realmente você pode. Mas a tendência nossa é: eu não vou estar lá porque eu posso ver depois. E depois? Chega? Esse depois chega nas nossas vidas?
E a tendência é que nós vamos nos afastando mais e mais e mais de Deus. Em João está escrito: eu sou a videira verdadeira. Se vós permaneceres em mim, dareis muito fruto. Mas cada vez que nós nos afastamos do Senhor, o Senhor está sempre conosco. Sim, Ele é conosco, Ele nunca vai nos deixar. Mas nós precisamos nos achegar a Deus. Chegai-vos a Deus e Ele chegará a vós. Todos aqueles que batem recebem, a porta se abre. Todo aquele que pede recebe. O Senhor não lança fora ninguém que chega a Ele. Mas nós chegamos realmente a Ele? Ou será que nós só vamos a Deus quando os nossos problemas batem à nossa porta? Ok, quem não vem pelo amor, vem pela dor, né? Já dizia-se antigamente. Mas não é assim que o Senhor quer. O Senhor quer ter uma relação conosco. Ele quer ter um relacionamento conosco, um relacionamento de todos os dias. Buscar o Senhor diligentemente significa todos os dias, com apreço, com cuidado, com zelo, com reverência, com respeito, com coração, com amor. Isso é o que o Senhor quer de nós. Toda essa mesa preparada aqui para nós representa tudo que Deus já fez por nós. Tudo que nós recebemos por causa do amor e da graça do Senhor. E hoje Ele quer convidar você também para realmente se colocar diante dEle. Se você se afastou do Senhor, se você não está tendo tempo para buscar o Senhor, se você não está reservando um tempo com o Senhor, é muito fácil. Pede perdão. Você pode pedir perdão agora mesmo. E o Senhor vai te perdoar e você começa de novo. Porque nós sempre podemos começar de novo com o Senhor. E olha só o que Ele diz em Isaías 55, verso 8, então. Por que o Senhor quer que nós o busquemos com diligência? Porque os meus pensamentos não são os vossos pensamentos, nem os vossos caminhos são os meus caminhos, diz o Senhor. Porque assim como a terra, os céus são mais altos do que a terra, assim são os meus caminhos mais altos do que os vossos caminhos, e os meus pensamentos mais altos do que os vossos pensamentos. Porque Deus, Ele tem pensamentos de paz e não de mal para cada um de nós. E nós temos, sim, talvez nós nos esquecemos que quando nós planejamos a nossa vida, você pode colocar no papel o que você quer fazer, o que você pretende fazer com a sua vida, mas se você não levar a Deus e disser: Senhor, aqui estão os meus planos, eu quero que o Senhor não só abençoe os meus planos, porque então é como se eu preencho o papel e peço para Deus assinar, não é? E aí eu quero que Deus me abençoe. Mas tem duas maneiras que nós podemos fazer que pode agradar o Senhor. Uma é que nós preenchamos o papel e dissemos: Senhor, o Senhor está de acordo? É assim que eu devo fazer? O Senhor vai me abençoar? Esses são os caminhos que o Senhor preparou para mim? E uma outra maneira é simplesmente dar um papel em branco para Deus e dizer: Senhor, eu estou assinando aqui, o Senhor pode preencher para mim. Porque quando nós estivermos no centro da vontade de Deus, todas as coisas da nossa vida vão estar no lugar. E eu falo isso por experiência própria, não porque eu ouvi alguém dizer. Se você quer realmente que a sua vida seja uma vida próspera, uma vida da maneira que você quer, da maneira que o Senhor quer para você, coloca a tua vida no altar do Senhor. Coloca Deus em primeiro lugar na sua vida. Deixa Deus dirigir a sua vida. Porque assim você vai amar o Senhor, guardar os seus mandamentos, andar nos caminhos que Ele preparou para você. E tudo isso que Ele disse aqui para Israel, que se Israel fizesse, Ele ia mandar chuva, e Ele ia tirar os inimigos, e Ele ia colocar medo nas pessoas em volta de Israel, do povo de Israel. É assim que vai acontecer também conosco, queridos. Quando nós colocamos a nossa vida diante do altar do Senhor, os nossos inimigos fogem de nós, eles saem aterrorizados de nós, e todas as bênçãos que o Senhor tem para as nossas vidas, nós alcançamos. Eu quero que você, esta manhã, pense sobre isso.
Pense se você precisa voltar para o Senhor. Pense se você tem colocado o Senhor em primeiro lugar na sua vida, ou o que é então, se não é o Senhor que está em primeiro lugar, o que é que está em primeiro lugar na sua vida? O que, que tem tomado o lugar de Deus na sua vida? Porque Deus, Ele quer nos abençoar. E justamente nesse momento pelo qual nós estamos passando agora, é um momento em que as nossas vidas ficaram um pouco conturbadas. Eu mesma tenho sofrido com esse negócio de não ter um horário para começar e um horário para terminar. E fica tão difícil, tantas coisas para fazer e tantas coisas que aparecem no meio também do caminho, que às vezes você não está esperando. Mas sabe, eu começo meu dia, eu me levanto mais cedo para que eu possa estar na presença do Senhor, sem interrupções, sem nada, sem telefone não vai tocar, meu marido não vai pedir nada para mim, ninguém vai me atrapalhar de estar na presença do Senhor. Se você precisa arrumar um tempo, comece assim. Lógico que isso aqui não é um modelo, que é um modelo que todo mundo deve seguir, mas é alguma ajuda. Levante-se mais cedo, dobre o seu joelho e ore ao Senhor, porque não está fora de moda buscar o Senhor. Não está fora de moda dobrar os joelhos e falar com Deus. Não está nada fora de moda meditar na palavra, aprender quem Deus é. Porque o que nós erramos, a Bíblia também diz, meu povo erra porque lhes falta conhecimento. É lógico. Se eu não sei nem o que está escrito aqui, como é que eu posso obedecer essa palavra? Mas o Senhor quer. O Senhor quer que nós esquadrinhemos os nossos caminhos, que nós sondemos os nossos caminhos, que nós reflitamos sobre os nossos caminhos e voltemos ao Senhor. Ele está de braços abertos esperando você e esperando a mim, para que Ele possa nos abençoar e nos dar o fim que nós desejamos. Nós vamos participar dessa mesa hoje. Você preparou aí na sua casa o seu pão e o seu vinho, conforme eu falei. E nós vamos participar. Eu quero que você, no momento que nós vamos pedir perdão dos nossos pecados, eu quero que você fale com Deus sobre isso. Não precisa ficar pensando se você pecou em alguma outra coisa, se você pecou naquilo. Porque toda vez que nós nos afastamos do Senhor, nós pecamos. Toda vez que nós não buscamos ao Senhor, nós pecamos. Então não é preciso pensar em um pecado assim ou um pecado assado. Naturalmente, peça perdão dos seus pecados. Eu não sei de nada sobre os seus pecados, mas Deus sabe. Mas peça perdão também ao Senhor se você tem negligenciado estar na presença dEle. Se você tem negligenciado buscar o Senhor. Se você tem colocado outros deuses no lugar de Deus. Às vezes esses outros deuses não é só o trabalho, ou a família, ou a esposa, é também eu mesmo, eu, o meu eu é um deus. E esse é um deus dos mais fortes que nós, às vezes, nos entregamos e nos curvamos diante. Eu quero que você realmente pense no que você vai fazer agora, no sacrifício que Jesus fez por você e que você pode pedir perdão e que o Senhor vai te perdoar. E que você pode começar de novo a sua vida. Você pode fazer, se é preciso você sentar, pegar um papel e escrever, faça isso. Mas faça para a glória do Senhor. E para que todas as bênçãos do Senhor possam ser abundantes na sua vida. Nós vamos cantar a música Pão da Vida. E enquanto nós cantamos essa música, ela vai estar na letra e você pode abaixar sua cabeça e refletir se você não conhece a música. Ou você pode cantar junto também, porque ela fala exatamente sobre o que Deus fez por mim e por você na cruz. Oh,
Enquanto eu preparo aqui a mesa, nós vamos cantar uma outra música. Como é que chamou? Em Amor por Mim. Você talvez já saiba essa música. Se você não souber, não tem problema. Eu quero que você agora esteja um pouco mais reflexivo. Eu vou preparar aqui, nós vamos tocar e cantar. E você começa a pensar e colocar assim, na presença do Senhor. Tá lá a música ou não? Não, Gilitório. Mas esse é no meio da nossa fé. Mas tudo bem, podemos cantar. Então vamos cantar de Gilitório. Obrigado, mas porque você pode participar. Não porque você não erra, mas porque você é amada. Você é amado. Não porque você é perfeita. Você não é perfeito, mas porque você está procurando e tentando. Venha, porque nós precisamos de comunhão uns com os outros e com Deus. Jesus Cristo está aqui no meio de nós. E Ele nos convida de novo para a Santa Ceia. Através deste pão e deste vinho, Ele nos dá de si mesmo. Ele nos leva a uma comunhão mais profunda uns com os outros e nos capacita para servir e testemunhar. Vamos fazer uma oração silenciosa agora, e onde você confessa os seus pecados e se coloca diante do Senhor. Deus de misericórdia, tu que em Cristo abres o caminho para ti,
e tira o pecado do mundo, eu te peço. Limpa-nos e ficaremos limpos. Cura-nos e ficaremos curados. Atrai-nos para ti e o nosso coração terá paz. Como servo do Senhor, eu digo a você, os seus pecados estão perdoados. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus de vida, obrigada porque o caminho para ti está sempre aberto através de Jesus Cristo. Ajuda-nos a viver no seu perdão. Fortalece a nossa fé. Aumenta a nossa esperança. E reanima o nosso amor. Amém. Vamos à confissão de fé? Está lá? Vamos juntos então fazer a nossa confissão de fé. Agora vocês vão poder ler. Fique em pé e declare com todo o seu coração a sua fé. Então vamos lá. Cremos em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Cremos em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, o qual foi concebido pelo Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob o poder de Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado. Desceu ao mundo dos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir para julgar os vivos e os mortos. Cremos no Espírito Santo, na Santa Igreja Cristã, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição do corpo e na vida eterna. Amém. Vamos quem é amor comigo, não está na lista? Porque eu recebi do Senhor o que também vos entreguei, que o Senhor, na noite que foi traído, ele pegou o pão e, tendo dado graças, o partiu e disse: este é o meu corpo que é dado por vós. Fazei isso em memória de mim. No semelhante modo, depois de haver ceado, ele tomou o cálice e disse: este cálice é a nova aliança no meu sangue. Todas as vezes que bebedes deste cálice, fazei isso em memória de mim. Porque todas as vezes que bebedes deste cálice e comedes deste pão, anunciais a morte do Senhor até que ele venha. Senhor, venha com teu Espírito Santo sobre nós e sobre esses elementos e abençoe esse pão e esse vinho, para que nós, através deles, participemos do corpo e do sangue de Cristo. E juntamente com toda a igreja, aqui na Suécia, no Brasil, nos Estados Unidos, na Espanha, e no Equador e no mundo inteiro, nós oramos a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino, e o poder, e a glória, para sempre. Amém. O cálice que nós abençoamos nos traz comunhão com o sangue de Cristo. O pão que nós partimos nos traz comunhão com o corpo de Cristo. Porque há um só pão, nós somos, embora muitos, um só corpo. Todos recebemos parte de um e do mesmo pão. A paz do Senhor esteja com todos vocês aí do outro lado. Paz do Senhor, Ilan e
E Leandro, e você pode saudar com a paz do Senhor as pessoas que estiverem juntamente com você aí na sala. Ó Cordeiro de Deus, tem misericórdia de nós. Ó Cordeiro de Deus, tem misericórdia de nós. Ó Cordeiro de Deus, dá-nos a tua paz. Jesus, tu és o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Como uma ovelha que é levada para o matadouro, uma ovelha que fica em silêncio diante dos que a tosam. Assim tu suportaste o sofrimento em silêncio. Assim tu carregaste os nossos pecados na cruz. E pelas suas pisaduras nós fomos sarados. Ó Cordeiro de Deus, tem misericórdia de nós. Tu és digno de receber o poder porque foste morto e com o teu sangue compraste para Deus os que procedem de toda tribo, língua, povo e nação. Tu serás sempre o nosso pastor e nos conduzirá às fontes da vida. Ó Cordeiro de Deus, dá-nos a tua paz. Então agora prepare-se que eu vou preparar aqui o vinho para nós que estamos aqui. Eu vou pedir para o Leandro e o Ivan virem para frente. E você, na sua casa também, vai. Pegar o vinho e o pão que você preparou. Nós começamos com o pão. Corpo de Cristo partido por ti. Corpo de Cristo partido por ti. Corpo de Cristo partido por ti e partido por mim. Comamos deles todos. E agora você pode tomar o vinho. Espera um pouquinho, nós tomamos todos juntos, ok? Sangue de Cristo vertido por ti. O sangue de Cristo vertido por ti. O sangue de Cristo vertido por ti e vertido por mim. Tomemos dele todos. Assim como vocês receberam a Jesus Cristo Senhor, vocês devem andar nele. Ele vos guardará para a vida eterna. Jesus Cristo, obrigada pelo pão e obrigada pelo vinho. Obrigada por tua vida e teu amor para conosco e através de nós. Nos ajude e nos guie a viver de maneira que nós reflitamos o teu reino e o teu amor. Nós vamos ter um momento de oração agora e eu quero que você coloque diante de Deus os seus assuntos de oração, que você quer pedir oração, e escrevam para mim as orações, se você quer que eu ore por você, e ore também não só por você, não só pela sua família, não só pela sua situação, mas ore também por todas as pessoas, principalmente nesse momento que nós temos vivido agora. Amém? Vamos orar. Querido Deus, nós precisamos de ti. Pai, nós sabemos que sem ti nós nada podemos fazer. Nós não podemos, Senhor, por mais que nós queiramos acrescentar um dia a mais na nossa vida. E também não podemos tirar um dia da nossa vida. Porque todas as coisas, Senhor, são para ti, por ti e em ti. Pai, ajuda-nos a nos lembrar de virmos a ti com o nosso amor e com o nosso coração, com diligência. Não somente nos momentos difíceis para nós,
Ajuda-nos a não ser dependentes apenas da sua mão, mas a sermos amantes do teu coração, Senhor. Ajuda-nos a buscarmos a tua face, Senhor, mais do que a tua mão. Porque, Senhor, quando nós buscamos a tua face, todas as outras coisas nós vamos ter, porque a sua mão se move. Ajuda-nos, Senhor, a deixarmos um pouquinho de lado o nosso próprio eu e realmente, Senhor, buscarmos a ti em primeiro lugar, depois orarmos uns pelos outros e pensarmos no que outras pessoas podem estar passando nesse momento. Pai, se nós temos medo, se nós temos insegurança, se nós estamos a ponto de perder a nossa lucidez, então é porque nós não confiamos em ti. Nos ajuda a confiar em ti, Senhor, porque nada pode acontecer conosco sem que o Senhor permita. E também não tem nada que nós possamos fazer para guardarmos a nós mesmos. Senhor, nesse tempo de pandemia que nós temos vivido, naturalmente nós ficamos em casa, nós temos nos guardado, nós temos tomado distância e todas essas coisas, mas a nossa vida somente está segura em ti, Senhor. As nossas vidas não estão seguras nas nossas próprias mãos. Então ajuda-nos a lembrar de que nós devemos colocar as nossas vidas nas tuas mãos, Senhor. Porque de ti virá tudo o que nós precisamos. Socorro, auxílio, amor, paz, tudo o que nós precisamos. Senhor, eu sei que tu vês o que está acontecendo no mundo todo. Eu sei que o Senhor está com todos os nossos irmãos lá em Guayaquil, no Equador. Eu sei que o Senhor está com os nossos irmãos na Espanha, com os nossos irmãos em Portugal, nos Estados Unidos, no Brasil, aqui na Suécia, em todos os lugares, Senhor, que nós temos colocado diante de ti, em todo o mundo. Senhor, nós confiamos em ti e nós aguardamos pela tua mão, Senhor. Ajuda-nos a não esperar ansiosamente, mas que nós busquemos a tua face, Senhor, que nós busquemos o teu coração, para que nós possamos sair dessa coisa diferente e horrível que nós estamos passando, transformados por ti, renovados, não sendo mais nós os mesmos, e para que nós possamos realmente ter alimento para dar para aquelas pessoas que não conhecem a ti, para que elas possam saber que tu és o Deus vivo e verdadeiro. Nós te amamos, Senhor. Nós colocamos todas essas coisas nas tuas mãos. Eu quero colocar cada pedido de oração que as pessoas estão colocando diante de ti agora. O Senhor conhece cada coração, cada caso, cada família, cada preocupação. Senhor, coloca as tuas mãos. Lembra a cada um de nós que tu estás perto. Que nós podemos chegarmos a ti, porque tu estás ali do nosso lado. Aqui do nosso lado, com os braços abertos, esperando que nós cheguemos a ti. Ajuda-nos a lembrar, Senhor, para que nós possamos realmente ter paz nos nossos corações e alcançar tudo aquilo de bom que o Senhor tem para dar para nós. Ajuda-nos, Senhor. Obrigado porque o Senhor tem nos chamado à santidade. Obrigado porque o Senhor tem nos chamado a andar nos seus caminhos, a guardar os seus mandamentos, a amar-te com todo o nosso coração e com toda a nossa vida. Obrigada porque o Senhor nunca desiste de nós. Obrigada porque o Senhor sempre dá uma nova chance para nós, porque as suas misericórdias se renovam a cada manhã. Obrigada porque o Senhor nos perdoa e porque nós podemos começar de novo. Ajuda-nos, Senhor, a colocar o Senhor em primeiro lugar nas nossas vidas. E aí sim, nós vamos conhecer quem tu és, não apenas de ouvir, mas de andar contigo, Senhor. Coloco todas essas coisas nas tuas mãos, todas essas vidas nas tuas mãos, todas essas pessoas nas tuas mãos, toda essa situação, Senhor, nas tuas mãos, porque tu tens o controle de todas as coisas. Nós te louvamos e te agradecemos por tudo isso, em nome de Jesus. Amém. Amém. Mães queridas, parabéns pelo seu dia. Ser mãe não é de brincadeira, na verdade, não é fácil. Ser mãe não é só dar à luz um bebezinho, né? Lindinho, por sinal. Ser mãe é uma
missão. É um chamado de Deus, eu acredito assim. Ser mãe é entender o que é o amor de Deus. Eu acho que não tem um amor aqui no mundo mais parecido com o amor de Deus do que o amor de uma mãe. Uma mãe que não vê defeitos no filho, que não vê limites para o seu amor, que perdoa sempre, que ama incondicionalmente o seu filho. Isso é o amor de Deus. Então, mãe querida, Deus abençoe a sua vida. Que Deus te dê força, te dê sabedoria. E quando você tiver em dúvida o que eu faço, o que eu não faço, corre para os pés do Senhor. Pergunta para Ele, porque Ele sabe. Na palavra do Senhor tem bastante também dicas e direções de como você deve criar o seu filho. E às vezes não é fácil, mas o Senhor, Ele quer te ajudar nessa tarefa também. Porque foi Ele que deu para você. Então coloca não só os seus filhos na mão do Senhor, mas a sua vida também, para que você realmente corra para o Senhor cada vez que você não souber o que fazer com o seu filho. Cada vez que você não souber como agir em certa situação. Mas e também para que o seu amor pelo seu filho seja um amor que, apesar de não ver os defeitos dele, sempre o corrija para que ele seja a melhor pessoa possível, para que ele alcance tudo que o Senhor mesmo pensou para a vida dele. Ok? Porque o filho, o pai que ama o filho, corrige o filho. Assim é o Senhor conosco, não é? Então peço ao Senhor que ele te dê força e graça e sabedoria para você ensinar o seu filho a ser uma pessoa segundo o coração de Deus. Um beijo, um abraço bem grande para todas vocês, aqui na Suécia, lá no Brasil, lá na Espanha, nos Estados Unidos, no Equador, todo mundo que está aí nos assistindo, ok? E agora, fique em pé, vamos receber a bênção, e depois nós vamos cantar Super Abundante Graça, porque é a graça do Senhor que nos sustenta todos os dias. O Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor levante o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor levante o seu rosto sobre ti e te dê a sua paz. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Vamos cantar com bastante alegria. Ah, é. Poxa, esqueci. Tem que virar. Pera só um pouquinho aqui. Esse negócio tem que vai lá, vai cá. Beleza. Tá lá o switch para as ofertas. Ok? Não esqueça de dar suas ofertas. E o meu endereço para quem precisa também está lá, ok? E telefone. Agora sim, vamos cantar. Oh,
Que vem.